Fala aí, pessoal. Eu tô aqui de volta com o jogo Looney Tunes pra você. Eu tô aqui de volta. Não, eu não é muito fácil. Porque nós estamos aqui, ó. Vamos lá. Ah, nós estamos na fase 10, é? Peraí. Sim, pessoal, meu trem fica bugado. Não sei por quê, pelo amor de Deus. Aí, pronto. Peraí, pessoal. Nós estamos na fase 10. Vamos para a fase 10. Vamos lá. Pessoal, hoje eu não vou passar essas fases aqui tudinho. Pessoal, eu não sei se vai dar para passar essas fases tudo. Eu nem sei se o vídeo vai ficar muito longo. Pessoal, eu não sei se o vídeo vai ficar muito longo se passar essas fases aqui tudo. Mas vamos lá, né, para ver aonde que esse vídeo vai dar. Aqui eu já pego várias cenouras aqui, ó. Nossa, essa partinha é legal, que é do mato. Peguei 20. Só falta as canecas. Vou usar esse trem aqui pra já andar mais rápido. Peguei aqui um jato aqui. Boa. Pessoal, não acredito que esse pato tá roubando minhas coisas. Pera aí, espera a minha bota aumentar aqui que eu dou um jeito nele. Dá um jeito nesse pato aqui. Vamos lá. Conseguimos. Agora pra fase 11. Nível 11, quer dizer. É pra derrubar. É pra derrubar 30 caixas. Eu acho que é tipo essas aqui, ó. É tipo essas aqui, então vamos derrubar elas. Talvez qualquer um, né? De caixa. Olha aí o porquinho. Então vou derrubar as 30 caixas, 30 caixas aqui. Eu não consigo passar. Só tá quase chegando a 30. Olha o tanto aqui, ó. Pegamos já o tanto que precisa. Thank you.
Conseguimos. Para o próximo. Para fazer dois. Pessoal, o que é isso aqui? Ah, você pode pular aqui, ó. O motivo de essas caixas aqui, ó. Aqui, ó. Pessoal, eu bati. Deixa eu ver se tem negócio de continuar. Bom, tem negócio de continuar. Pessoal, ainda bem que tem negócio de continuar, né? Não, já tava no saco já. Vou pegar essas caixas aqui, ó. Você não derruba minhas caixas, não. Esse patetão aqui. Era só 20 de caixa, não é? Conseguimos até coletar esse negócio aqui tudo, vamos lá. Pressa agora. Carregando. There we go. Agora é pra pegar 40 barril desse aqui. Que eu já tô vendo de cara aqui, já eu mesmo. Tô vendo de cara esse barril. Que tem mais. Aqui. Também. É preciso derrubar esses barril abaixando. Derrubei 18. Vocês vão derrubar mais barril. Tô quase conseguindo. Meu Deus. Tanto barril de TNT aqui. Só os barril de TNT. Nós não pode pegar nesses barril aqui, não. Se pegar nas perde. Aí conseguimos. Sem salvo em casa. Sem salvo.
Ei, pessoal, ei, tem alguém aí? Você não vai sair desse vídeo se deixar seu like, né? Então, pessoal, deixa seu like, cuido muito com o apoio de vocês. Inscreva aí no meu canal. Quem já for novo vai se inscrever deixando seu like. E bem-vindo ao meu canal. E tchau, galera. Fui!